É a cara. Uma pessoa que não quanto mais. Não estou feliz agora, porque estou me matando para aprender palavras em português, para para me comunicar em português. E estou quase lá, gente. Estou quase lá e depois o Deus de português porque com certeza não é Deus de, de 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 humanidade porque Deus é amor gente isso não é amor o Deus de português chega e fala vamos cortar todas as palavras no meio que? Não, eu já sei que pessoas vão falar, mas professora Grinha, vocês fazem isso em inglês porque você tem I am e corta I'm, or you are e corta your. Gente, quero falar. Como alguém que decidiu que vocês têm um pau para cortar todas as palavras no frase. Gente, como você pode pegar uma frase tipo aonde? você está e cheia com tesouras de trauma tesouras de, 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 de dor e curta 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 de seta desculpa que, que é um disseta desculpa é um lugar é é, é um doença gente seta você corta todas as palavras. Você está aqui. Você está aqui? Oi? O que é isso? Que que é isso? Oh, não sei. Talvez é possível para falar. Que é isso? Eu cortei tudo. Entendeu? Gente, estou falando para todos os gringos que estão aprendendo português. Pelo amor de Deus. Deus! Fala as palavras inteiro, Porque você está gastando menos tempo na sua dia. Eu sei quando você corta todas as palavras, você está gastando menos tempo. Mas pra quê? Pra machucar os gringos? Porque machuca meu coração, gente! Não me machuca, dói. Realmente dói. Para.